Oi, bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, tudo bem com você? Como que você está? Fala pro tio. Não ouvi. Você está preparado para a nossa aula de hoje? Está preparado mesmo? Então você já marcou a presença na aula? Já marcou? Então você curtiu a nossa aula, compartilhou a nossa aula e escreveu seu nome nos comentários? Já fez isso? Presença marcada? Então agora é aquele momento de quê? É isso aí. Pega o seu caderno, lápis e borracha, porque hoje tem aula assim. E o que você vai aprender com o tio na aula de hoje? Hoje você vai aprender o som do S entre vogais. Você vai ver que o som dele vai mudar. Ele vai pegar o som de uma outra letrinha. Vamos lá? Olha só. Não esquece que assim que termina a aula, para você ver se entendeu o que o tio explicou, você vai fazer a atividade lição 8, página 51 do seu livro do segundo ano de português, tá? Fez a atividade, manda foto pro tio. Não tem o livro ainda? É só pedir aí, ó, o papai e a mamãe para entrar em contato com o tio por esse número de WhatsApp, que o tio vai explicar como adquirir o livro. Beleza? Então vamos lá, hein? Presta atenção. Letra S, mas hoje ela vai ter um outro som. Olha só. Segundo as regras fonéticas e ortográficas da língua portuguesa, quando a consoante S aparece entre duas vogais, ela assume o som da letra Z. Isso aí. Se a letra S aparecer entre o A, o E, o I, o O e o U, ela vai ter som de Z. Olha só. Olha essa palavrinha aqui, ó. Casar. Mesa. Desânimo. Liso. Entendeu? Então, toda vez que a letra S aparecer entre vogais, ela assume o som de qual letra? Da letra Z. Não esquece, tá? Porque quando o tio ditar uma palavra, você, opa, tem som de Z, mas está entre vogais, então é a letra para você não errar o ditado. Tá bom então? Então vamos lá, hein? Olha só, vamos ver se você entendeu. Você consegue ler essa palavra pro tio? S entre vogais, som de Z. Qual é? Lê pro tio. Isso aí. Azar. Azar. Essa. Duas vogais, né? Olha, tá entre o E e o O. Então lê pro tio. Isso, mandou muito bem. Peso. Essa. O S tá entre o A e o U, né? Então qual é a palavra? Isso aí. Casulo. Essa. Lê pro tio. Tá grande não, você consegue. Lê um pouco mais alto. Isso aí. Casaco. Perfeito, hein? Essa. Isso aí. Mesada. Você sabe o que é mesada? Pergunta aí pro papai e mamãe se você tem direito a uma mesada. Essa. Consegue ler, vai. Lê um pouco mais alto. Isso aí. Tesoura. Tesoura. Agora. Isso, mandou muito bem. Casa. Casa. Essa.
Lê devagar. Agora lê em voz alta pro tio. Isso aí. Besouro. Besouro. Essa. Lê um pouco mais alto. O tio não ouviu. Um pouquinho mais alto. Isso aí. Feioso. Feioso. Essa. Lê pro tio. Não ouvi. Um pouquinho mais alto. Isso aí. Camisa. Camisa. Essa. Isso aí. Rosa. Quem é rosa? A pantera cor-de-rosa. Essa palavra. Lê um pouco mais alto. Isso aí. Sorriso. Sorriso. Agora é o momento de leitura de frase. Vamos lá? Então vamos lá, hein? Quero ver se você vai conseguir ler a frase pro tio. Vai conseguir sim. Lê essa frase pro tio. Agora o tio vai ler, tá? Ó. A galinha tem asas bonitas. Show? Conseguiu ler, né? Então tá. Agora essa. Lê um pouco mais alta a frase. Volta no começo e lê pro tio. Isso, agora o tio vai ler, ó. O elefante é muito pesado. Agora. Vai. Novamente. Agora o tio vai ler, tá? A borboleta rompeu o casulo. A borboleta rompeu o casulo. Essa é grande, né? Mas você consegue, vamos lá. Olha o ponto no final que o tio já te ensinou, né? Novamente. Agora o tio vai ler, tá? Ponto de interrogação quer dizer que é uma pergunta. Então, ó. Você já assistiu o desenho da Pantera Cor-de-Rosa? Viu? Agora é essa, lê pro tio. Olha o ponto, tá? Ó. Ponto de exclamação. Lê novamente pro tio. Isso aí. Que sorriso lindo. Opa, gostei de como você leu as frases, tá? Agora o tio quer ver o seu desempenho na leitura do texto, tá bom? Então vamos lá. Então agora, leitura do texto, hein? Presta atenção, tá? O tio passa o mouse e você vai lendo. O tio vai ler com você, tá bom? Lê o título do texto. Isso aí, visita ao jardim. Agora, começando o texto.
Na casa de Maísa tem um jardim com rosas formosas. Vai lá. Isso aí, é de se admirar tanta beleza. Isso, agora o tio. Mas, às vezes, fico lá observando. Agora o tio. Os insetos e pássaros que pousam. Isso aí, nelas. Agora o tio. São tantos besouros, abelhas. Tio. Joaninha, borboleta e até beija-flores. Agora o tio. Ninguém resiste ao jardim, mas o quê? Cheiroso da rua. O texto é de Graça Patitucci. E aí, conseguiu ler com o tio? Agora o tio vai ler todo ele para você entender, tá? Vamos, presta atenção. Visita ao jardim. Na casa de Maísa tem um jardim com rosas formosas. É de se admirar tanta beleza. Mas às vezes fico lá observando os insetos e pássaros que pousam nelas. São tantos besouros, abelhas, joaninhas, borboletas e até beija-flores. Ninguém resiste ao jardim mais cheiroso da rua. O que você achou do jardim de Maísa? Bem interessante, né? Porque todos os insetos vão visitar ela por causa do jardim, não é? Então você entendeu o texto? Então tá beleza, hein? Porque é o momento do... Isso aí, momento do ditado. Fala pro tio, o seu caderno já está aí? Então olha só, você vai numerar do 1 ao 6 para palavras, tá? Rapidinho, bota 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já fez isso? Então eu tô animado para ditar. Eu quero ver se você vai acertar tudo, hein? Então vamos lá. Primeiro, número 1, casar. Casar. 2, tesoura. Tesoura. 3, casaco. Casaco. 3, casaco. 4, casulo. Casulo. 5, peso. 5, peso. 6, asa. Vou repetir, tá? 1, casa. 2, tesoura. 3, casaco. 4, casulo. 5, peso. E o 6, asa. Conseguiu fazer o ditado de palavras? Certinho? Então, ó, vamos dar uma corrigida aí. Se você errou algumas, risque e coloque a palavra certa do lado, tá? E aí, conseguiu fazer o ditado todo? Sabia, tá de parabéns. Vamos lá, para a próxima. Agora é o ditado de frase. Muita atenção, que agora é maior, tá? Então vamos lá. Número do 1 ao 5.
Já numerou? O tio tá agitado, né? Tá, o tio te espera. Posso agora? Então tá beleza, hein? 1. Eu quebrei a tesoura. Eu quebrei a tesoura. Não esquece, começo de frase com letra maiúscula. Tesoura com ponto final. 2. A borboleta rompeu o casulo. 2. A borboleta rompeu o casulo. 3. O elefante é muito pesado. O elefante é muito pesado. 4. Que sorriso lindo! Que sorriso lindo! Olha a pontuação, tá? 5. A galinha tem asas bonitas. A galinha tem asas bonitas. Foi? Beleza? Vou repetir, hein? 1. Eu quebrei a tesoura. 2. A borboleta rompeu o casulo. 3. O elefante é muito pesado. Que sorriso lindo! 5. A galinha tem asas bonitas. Foi? Posso corrigir? Então vamos lá, hein? Errou alguma coisinha, risca e coloca a palavra certa em cima, tá? E aí? Dá uma olhadinha. Acertou? Errou alguma coisa? Risca, coloca em cima, tá? Não esquece que o tio quer ver o seu ditado, hein? Como que o tio vai ver? Você vai mandar uma foto pro tio pelo WhatsApp, tá bom? Pro tio poder corrigir. Fala pro tio, o que você achou da aula de hoje? A aula de hoje foi fácil ou foi difícil? Você conseguiu entender quando o S vai ter som de Z? Quando? Quando ele estiver entre duas vogais. Isso aí. Você viu o S em duas vogais, sabe que ele vai mudar o som, tá? Agora, não esquece de fazer a sua lição do livro, tá? Lição 8, página 51. É uma paginazinha só, tá bom? Fez a atividade, volta pro tio. Não tem o livro, já sabe. Pede o papai e a mamãe para entrar em contato com o tio, tá bom? Olha só, o tio também colocou essa atividade aqui embaixo do vídeo, um link para a mamãe baixar e imprimir para você fazer. É importante que faça, tá? Sem preguicinha, tá? Sei que você não tem isso. Mamãe vai imprimir, você vai fazer a atividade e vai mandar foto pro tio corrigir. Fez a atividade? O tio vai corrigir direitinho, tá? Para ver como que você tá. Uma outra forma de baixar a atividade é pegando a câmera do celular e mirando esse QR Code, que você baixa a atividade pelo telefone. Tá bom? Tranquilo? Entendeu? Só mais uma coisa. O que você não pode esquecer? Isso aí, de seguir o tio nas redes sociais. Isso aí, lá no Facebook, no Instagram e aqui no YouTube está inscrito no canal com as notificações marcadas para não perder nenhuma aula. Entendeu tudinho? Entendeu as atividades que vai mandar pro tio? Então tá tudo bem. Então agora um forte abraço e até a nossa próxima aula. Tchau!